Salve, rapaziada, voltamos aí com o detonado de GTA 4, galera. Vídeo hashtag 70. É, mano, muita coisa, né, velho. Vamos comer um cachorro aqui pra se recuperar do último... Da última cena aí, do último acontecimento aí. Galera, eu pedi a vocês que de início agora já deixe o like no vídeo aí pra não esquecer. E depois eu quero comentar de você, a opinião de vocês sobre o ocorrido da missão, né. Hot dog. Sorry. Coroinha parece estar com um bigode maior que aqui a língua, pô. Bem, a próxima missão é aqui, ó. New Objective. Info runs. Rats. Tune rides. GPS aqui, galera. Ele dá a localização exata e fala o caminho também, ó. Tune left. A uma milha, esquerda de novo. Ah, Little Jacob, depois a gente fala aí, beleza? O bagulho é aqui, né? Helicopter on your way here? No, I don't think so. Okay, let's go. Come on, quick. We gotta head towards Port Tudor. Go to the old factory off of Argus Street. The fucking Russians have got to Charlie Mateo. They told this top Ancelotti capo that it was us that took the sugar. Who knows how the fuck they knew? I didn't tell nobody. It don't matter. What has to happen is that you gotta take out Chubby Charlie before he choppers it into Algonquin to tell the commission that we're knocking off the Ancelotti's action. So I go into this factory and I ice this fat Charlie? That's right. I'm gonna go make a lot of noise so no one thinks I had anything to do with it. Bem, já tinha comprado as armas já, colete. Tudo certinho já pra partir pra essas missões. Essas missões agora estão no nível, se não for média, difícil. Então já tô me preparando antecipadamente pra não... Já vai sofrer a colisão já, né, brother? Eu tô de frente à explosão galáctica, né? Mas... já vai preparado já, né? O lance é aqui, ó. Deixa o carro de frente assim, se precisar. The way I sees it, there's two ways it can go down. You burst in the front and hit them in the face. Nossa, tem muito carro aí, ó. Otherwise, you slip around the back. Go into the basement and fuck them up their asses. Agora a chapa vai esquentar, brother. Decisões, decisões. Encontro Charlie o Gordo. Bem. Você sabe que o primeiro tiro... Primeiro tiro geralmente é o que dá início à bagunça, né? Deixa eu começar aqui no beco, galera. Começa pelo beco aqui, né, filho? Tem carro aqui dentro. Pior que não tem lugar pra se apoiar, né? Mas quando der o primeiro tiro, já era, filho. Olha lá, ó. Primeiro tiro foi na testa, filho. Pra começar bonito. Mete a cara. Mete a cara aí, meu irmão. Vocês vão ficar falando de...
Vamos, tô preparado, mete a cara. Well, fuck you. You're a fuck me. You're a fuck you. Bora, filhão. Dá motivo. Vou falar que nem o Tim Maia. Me dá motivo. Me dê motivo. Dá só a pontinha da orelha. Bora, filhão. Mete a cara aí, vocês aí. Bora, filho. Bora, filho. Estão muito... Tá fácil. Isso é difícil pra vocês? Eu tô no maior estilo 007, filho. Tô de Uzi, tô de terno, no estilo 007. Tô de sapato de luxo. Tu vem, pode vir que eu tô preparado, filho. Pode vir que eu tô preparado. Tá subindo. Cadê a escada desse troço, velho? Não é escada, é só um monte de entulho que faz uma escada. Vou precisar muito mais que isso, fi. Usar a mesma arma deles para economizar minha munição, né? Que pra andar, se demole, volta pro andar de baixo. Tá agonizando, ó. Acabar com seu sofrimento, filhão. Tô chegando. Pode ser da forma fácil, da forma difícil. Você que sabe. Sai. Sai daí. Sai daí. Ai, maluco. Opa, me arranhou, hein? Você me arranhou, hein? Você me arranhou, fi. Push me. Eu conheço esse cenário aqui, velho. Eu sei que o cenário tá acabando. Fuck you!
Tá acabando, filho. Tô chegando aí, hein. Eu vou recolher a munição, galera. Porque a munição aqui é cara pra caramba. Eu não tô ganhando tanto dinheiro assim na missão, não, mano. Pô, tá faltando um lugar aí que é pra me chegar, hein. O que que tá o fim da saída? Ah, deu a localização dela. Ele fica assustado na localização. É pra cá, ó. Tem mais uma subida aqui, né? Mais um andazinho. Ah. Andar de baixo? Tá descendo? Vamos buscar essa criança lá, vamos. Tá aqui ele. Esse menino tá aqui, agora onde? Ah, ele tá lá. Caramba, ele não quer facilitar minha vida hoje, né, esse maluco tá? Não tô vendo lugar nenhum pra ele ficar. Uma janela ali. Mas é lá fora. Nada aqui não, aqui mesmo. Andar de baixo, velho, mas como é que eu chego lá? Ah, uma janela aqui, ó. Tá afim de me facilitar, não tá? Ah,
Ah, você tá me alvejando. Quer dizer que você tá me alvejando. Beleza, vamos lá. O que você tá aprontando aí em cima? Vamos ver. Correu, fi? Desgraçado, mano. Ih, ferrou. Tchau. Sou eu, rapaz. Sou o Mac, acorda. $100,000, finalmente uma grana, né? Não acabou ainda não. Tem que sair daqui. You don't need to worry about the fat man singing. He's lost his voice. That's a real shame. How about them swingers, huh? Great work. Sai daqui agora. Nossa, é alto, hein? Se cair é um tombo, hein? Achar a saída desse troço aqui agora. Polícia, velho. Polícia tá chegando, brother. Tem que sair daqui. Já era. Deu bom, deu bom. Galera, fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Deixe nos comentários o que vocês acharam aí. Não esqueça de dar aquele joinha. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui!